Conect TV acompanhando tudo o que acontece na concentração do Motoclube de Faro, mas não dá para falar de concentração do Motoclube de Faro sem falar da sede do Motoclube de Faro, aonde tem um restaurante, bar. Eu tô aqui com o Luiz Guilherme, obrigado de bater esse papo com a gente. Você que fica aqui a semana inteira atendendo esse bando de maluco aqui, é isso? É, de manhã até a noite. Abro e fecho. E o que que essa turma consome mais aqui? Água ou cerveja? Muita água amarela. Água amarela. Ô Luiz, vem cá. Conta pra gente aqui. O restaurante funciona. Tem muita gente que, aqui de Faro e da região, que acha que o restaurante é só para os associados. E não é um restaurante aberto, né? O restaurante é um restaurante aberto. O clube é um clube aberto. Portanto, é aberto a qualquer pessoa. E qual é a especialidade? Eu vou falar o que eu gosto mais. Eu gosto da tosta mista. Toda vez que eu venho aqui, eu tenho que comer uma tosta mista e tomar uma Coca-Cola ou uma Pepsi. É o meu prato preferido aqui. Mas vocês servem almoço, jantar? Fala um pouquinho aí do que a pessoa encontra aqui. Tem um bom arroz de polvo, um arroz de lingueirão, tem jequinzinhos fritos. É uma variedade. Todos os dias são dois pratos do dia diferentes. A hora do almoço. Um de peixe e um de carne. E mais uma coisa, normalmente os preços daqui são mais baratos do que por aí. Por que é mais barato? Eu, além de tudo, quem gosta de economizar e comer bem, pode vir aqui. Por que é um pouquinho mais barato do que por aí? Porque o povo também não tem muito dinheiro. A cerveja é gelada ou é mais ou menos? Não, é gelada. É gelada sempre. Quer provar uma? Eu quero provar uma. Você toma uma comigo? Eu não bebo. Então você toma o quê? Vamos tomar alguma coisa, nós temos que brindar. Você toma água, eu tomo uma cerveja. Vou ficar aqui. Pode ser o chope, o copinho, é. Aqui, você tem que tomar a sua água. E eu já tô com outros amigos aqui. Chegaram agora. É a opção minha. O quê? A água? A água. Porque há 14 anos que eu não bebo. Mas você bebia muito antes? Só o suficiente. É. Mas eu tinha uma coisa muito boa. O quê? Apanhei as minhas bebedeiras, mas tinha uma coisa boa. Eu só bebia aos dias de feira e ao fim de semana. Muito bem. Segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira. E eu falo o seguinte, eu não era de tomar muita cerveja no Brasil. Eu tô tomando muita cerveja aqui em Portugal. Mas vamos lá, ó. Um brinde ao Motoclube de Faro. E você venha conhecer o restaurante do Motoclube de Faro. Todos os dias aberto, com essa simpatia aqui do Luiz Guilherme. E com esse clima, esse ambiente do Motoclube de Faro, que eu gosto muito, sou fã. Obrigado mais uma vez. Obrigado. A nossa saúde. Sejam sempre bem-vindos, sempre queiram. Motoclube de Faro é o melhor. É assim que toma cerveja? Me dá um abraço aqui. Obrigado, gente. Continuem conectados com a Conect TV na cobertura da 41ª concentração do Motoclube de Faro. Valeu!